Olá pessoal, bem-vindos a mais uma do Tipo aqui no Betopédia. Falamos o Pedro Ribeiro. Vou aqui falar sobre a Suécia e a Polónia. Um jogo que eu espero fraquinho em termos de espetáculo. De um lado, os suecos já qualificados. Em termos ofensivos, não marcaram muitos golos até agora. Tudo bem que o primeiro jogo, frente à Espanha, acima de tudo, a missão era não sofrer, era um empate. E foi um excelente resultado. Depois venceram a Eslováquia através de um penalti, mas tiveram ocasiões para fazer mais golos, não fizeram, porque também é preciso ter qualidade na finalização e só as grandes equipas é que têm. Porque há seleções e equipas que criam muito golo, mas depois não fazem golo porque é preciso ter qualidade também para fazer golos. Qualidade, que não há muita qualidade do outro lado, do lado polaco não há muita qualidade, para mim é das piores equipas a jogar futebol deste europeu. Uma equipa muito, muito fraquinha, muito previsível. Mas quem tem Lewandowski pode sempre fazer um golito. Aqui no máximo este jogo terá dois golos, na minha opinião. O estudo que eu fiz, assim, de cabeça e daquilo que conheço, aquilo que eu estou à espera, é 1-1, talvez 1-0 para a Polónia. Porque os polacos vão dar tudo. Só que não são equipas que fazem muitos golos. E daí eu entrar aqui num underzito do under 2,5 a 1,74. Tá, pessoal? Grande abraço.